Tá filmando, agora você parou, não? Não, agora tá filmando. Sério? Tá tranquilo. Todo esse momento não filmou nada? Você que tinha botado pra gravar, não era eu? Na humilda mesmo aqui. Olha aí. Eu vi o mortal. Deu até os mortais? Perdeu tudo, cara. E depois você viu de novo o mortal. Trachyloptera. Errou! Só, no dia, só quando eu quero mostrar que eu sei, eu não consigo falar o nome do bicho. Aqui, ó, com barco aqui, acabando de pegar. Um monte de peixe lápis, acabando de pegar a piaba. Não tava filmando. Eu vi, dei dois mortais ali na beira do rio. Não tava filmando, eu achei que tava filmando. Mas como o Fabrício é um cara muito esperto, né? Ele foi ver. E aí ele percebeu que não tava filmando. Por culpa minha. Exato. Ei, meu Deus. Depois eu faço os mortais no final. Eu refaço os mortais. Deixa aqui. Com barco. Vai aparecer no vídeo, não. É sim. Então, ó, eu vou ter que refazer minha surpresa todinha ao ver o peixe lápis. Já que não foi filmado. Verdade. Já viu lá, o peixe lápis, nós mostra de novo, com a reação de novo. Vai que aparece aí agora. Não trai não. E aqui tem? Ninguém nunca pegou do canário peneirão. Quem vai pegar primeiro? Será que não? Grande. Rapaz, eu acho difícil pegar o canário peneirão. Deixa eu dar uma mola. É difícil, não pega. Rapaz, essa primeira vez. Ó, piaba. Lambari. Parecia que ia ser a mais. Os bichos estão lá pra cima. Não tem que esse camarãozão, não. Esse tem, não. Só esses. Ó, o peixe lápis aqui, ó. Peixe lápis. Olha lá, galera, o peixe lápis. Mostra aí, cadê? Mostra aí. Calma, calma, calma. Ah, na mão dele, na mão dele. Cadê? Tem um. Na sua aí, mão. Aí, aí, perto do seu dedão. Perto do dedão. Que aí? Aí, ó, caiu. Cadê? Aí. Que grande, hein? Bonito, hein? Pera aí, moço, calma aí. É o tira o mato você pegar, rapaz. Tá puxando o mato junto com ele. Aqui, ó. Olha só com que ele é lindo. Mostra aqui, aí. Outro aqui, ó. Meu, peixe lápis. Esse aqui é o pior, tio. Esse aqui é lapinho. Lapinho. É, grafite. Grafite. Ó, oh, tem alguma coisa aqui sim. Tem? Tem. Eu vi uma coisa correndo aqui. Olha aí, ó. Ó, um bacola. Ô, garoto. Tem uma traíra aqui, parece. Parece uma traíra. É, uma traíra. Traíra aí, cumbaca. Mostra a cumbaca. Tracleopteris striatus. É o nome, ó. Consegui. Cumbaca. Cumbaca. A traíra. Bonitão. Olha, tá gordo ele só. O barrigão dela aqui. Tá. Mostra aqui, Fabrício. Barrigão. Traíra. Vai levar pra soltar no seu lago? Deus me livre, traíra não. Olha só, soltar ela. Só que tem um detalhe, a cumbaca ela tem, ela tem uma armadilha. Ela tem uma armadilha. Serrão. Ai, ó, morde. Olha o lápis aqui, ó. É o serrão, pô. Mordeu, cara, mas não cortou não. Cuidado o serrãozinho do lado aqui, ó. Isso, ó. Esse que é o problema. Se você botar o dedo atrás do ferrão, ela fecha o bracinho. Então, aí trava seus dedos. Isso aí na rede, só você quebrando. Olha lá. Filé? Filé do Brasil. Olha só, cumbaca. Gordona. É o quê? Tira. Vai mostrar a traíra já? Já. Camarão. Ei, cara babona. Ei, só chegar lá no carro de prisão aqui, nossa, que exclusiva. Já tá fazendo a água. Rapaz. Não tem tempo de chegar. É doido. Eu tenho medo de ela furar. Segura, trava. Se ela fechar o dedo. Não, se ela fechar. Quase fechou. Fechar o dedo. Então, fechar o aqui, ó. Aqui. Lá. Fazer o seguinte, ó. Aqui. Cadê o áudio? Mas aí não dá pra mostrar. Lá. Ó, fechando lá atrás. Bora fechar lá. Aqui. Ô, você vai levar isso pra onde? Pro laguinho. Ah, você vai pro lago? André vai. É porque tem tanta coisa no lago dele que vai levar pra poder dar uma eliminada na quantidade de peixe que tem lá. Tem caixa d'água também lá. Eu já fiquei no canto. Esse aqui é fiotinho. Tamanhozinho.
Eu tô igual o Raio, digo que nós pegamos esses peixes, vendo de longe. Aí ficou doido. Não tinha visto, não. Eu só não tô tão, mas tão super impressionado porque eu já vi no vídeo do Raí. Ah, mas tá. Mas eu fui... Aí. Pô, traíra aqui. Traíra aqui. Ah, pai. Tá aí. Quase passei a mão. Pelas malabáricos. Quase passei a mão na boca dela. Ah, ticut-ticut. É, enfio o dedo. Deixa ela abrir o dedo, você vê. Deixa ela. Nossa, deu pra essa traíra abrir a boca. Ela abriu. É. O que foi, o Raiz? Vai, vai, vai. Dela. Não dá, ó, solta ela, galera. Mostra aqui porque não passou do país. Fica na dúvida. Ó, vai pra lá. Calma, vai morder não. Ah, vai que ela pega no meu pé. Igual a piranha. É, igual a piranha já fez. Mas aqui é... piranha. Traíra não é traíra não, né? Traíra, trai. Traíra. Piranha, piranha. Já tem um nome, ó, nome. Traíra. E outro, piranha. Traíra. Dá uma segurada aqui, deixa eu dar uma moitada mais ali. Vou dar uma moitada ali. Quê? Moitada? É. Que negócio é esse? Tô fora, rapaz. Loucura. Bora, bora, bora. Que moi. Milhões de peixe. 5 quilos de biaba. Ó, não sei se você sabe, mas Raí ele tem a mão santa. Raí é o cara, mano. Ele botar a mão na peneira. Céu, você quer ver o céu, e as coisas acontecem. É. Vão ali que ali vai ter. Salguinhas do Matambo lá. Não falei, não falei? Ó, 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 ó. Olha, aqui o aqui. Lápis aí, ó. Ah, vamos no lambari aqui. Pega o lambari. Ô, levanta. Caiu. Peguei. Um barizinho. Tem um peixinho vermelho. Ah, deixa, depois pega outro. É lá na cachoeira lá embaixo. Levanta aqui atrás, se tiver tucunaré ele solta. Não, deixa eu pegar um tronco nele. Vida. Nossa. Aqui vai vir. Vai vir um jacaré. Você bateu essa porra do meu. Foi um pau ali. E eu falar, é um pirarucu. Rapaz. Só um luto também. Piaba, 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 cheguei. Piaba, só piaba. Nossa, olha o que. Abre aí. Tem uma coisa aí? Um peixe diferente aí. Pra mim é na água, tá? Cadê? Piaba. Limba. Um montão de peixe lá, que aqui é. Quer ver? Ah, não é piabinha. Olha. É muito piabinha. E aí, que a gente. Aqui, ó, piabinha, piabinha. Tem muita. Vem. Aí, na cachoeira você pega as piabinhas assim, ó, em cima da lagoa e joga na água assim, ó. Só cima das pancadas. Sério? Não, deve pegar. Caraca, que massa. Só 6K. Jogar, velho. Fala não. Você é doido, velho. O tamanho do peixe saiu aqui. Nossa, a gente pega. Vai, vai, gente. Foca levanta, aí, levanta, ó. Levanta. Foca aí. Levanta. Rapaz, cê deu um grito. Levanta. Oh. Ó, vai, ó. Volta, abaixa, abaixa, abaixa. Abaixa aí. Tem um. Bateu aí, ó. Fica lá no cu. Não, tá aqui dentro, tá aqui dentro. Eu acho. Será? Tá. Vindo mato. Um balanço. É pequeno esse. Rapaz. Mas é um peixe diferente, ó. Tem que balançar esse aqui. Tá comendo. Você é doido. Levanta aí, levanta aí. Essa parte aí. Que grito foi esse? Oh! Rapaz, na moral, velho. Vai lá. Uhum. Passou de baixo. Vai, vai, vai. Levanta essa ponta aí da sua aí, ó. Passou debaixo dos meus pés, moço. Você é doido. Tem que ter alguma coisa? Nada, cadê o peixe? Aqui, cumbaca. Olha o cumbaca. Cumbaca. Será que era cumbaca? Não. Olha o lambarinho aqui. Aí, tem outro peixe aqui. Vou levantar antes que ele salte. Tem outro peixe aqui. Acho que ela escapou, vocês baixaram não, aí o negócio não aí. Escapou não. Aqui. Levantei. Viu aí? Aqui, ó. Ah, aí, ó. Cumbaca. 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 Olha o baca aqui, ó. Olha o baca. Ó, esse aqui nós vamos levar pra pegar o tucunaré, ó. Não, aí. Próximo vídeo. Próximo vídeo, pegar o tucunaré, vai vir de mão. Ele não para o tucunaré. Vai. A barca vai.
levanta aqui. Levanta. Peraí. Sacudir, às vezes eles ficam embolados. Cara, eu acho que bateu um peixe aqui na minha perna. Levanta aí. Beleza. Ó, pulou um peixe aqui. Levanta, ah, levanta, tá levanta rápido, levanta rápido. Você viu que o negócio aí de vez? De vez. Nada. Ó, oh, cumbaca. Outra. Outra cumbaca, deixa eu ver. Ó, peraí. Trachyliopterus striatus. O que você tem contra? Nada. É muito complicado você ficar falando o nome dele assim, aí não tem nem eu entendo. É porque falar o nome do peixe, o nome científico dele, é engraçado ver a reação de vocês. É nada. Aí eu falo. Eu não tô falando do peixe lá porque eu esqueci, mas é nomanato, não vou nem te lembrar, eu sei como é que é, mas vou te lembrar não. Então fala aí. Fala aí pra galera ver, que a galera quer saber. Peixe lápis, pronto. Não, científico. Peixe lápis do Rio Barra Seca. Não. Ah é? Aqui é Rio Barra Seca, né? É. Tô esquecendo disso. Rio Barra Seca. Barra Seca. Tá seco mesmo. Tá seco. Aí é de uma vez, peixe. Dá baixa aí, baixa aí, puxa também. Rama! Levanta aqui, levanta aqui, levanta aqui. Levanta-se! Olha! Escutou? Uhum. Passou. Os peixes estão passando, mano. É porque o mato está muito longe da mira. É porque não consegue, né? Chegar com a. Ó, levanta, levanta. Olha a piaba pulando por cima ali. Que isso? O Jundiá! Olha o tamanho desse Jundiá, cara! Que irado, velho! Jundiá! Olha, rapaz! Deixa eu ver. Fala, seu afetão. Jundiazão? Cadê? Não, esse aqui é Jundiá. Será? É Jundiá. Ramia Kellen. Eu não quero saber o nome científico, não. Vai levar? Ramia. Ramia. Será que ele vai levar? Se eu botar no lago, ele vai comer, vai. Não, o Oscar ele não come. Deixa ele separado aí, porque depois a gente faz, mostra todos os peixes assim que nós pegamos, né? Pra cima eu. Não, só deixa ele quieto. Viu, Raí? Nós somos caras, hein, velho? Caraca. Baixa aí, puxar aqui pro telão. Chama, levanta aqui. Só que ele tem um fosso. Vou tocar lá. Não vai, não. Levanta. Porque às vezes. Oh, o quê? Saltando as piabas, né? Rapaz, que tem piaba. Ah, desculpa aí. Faz isso aqui pra poder, se tiver monsum, ele descer. Não ficar agarrado. E se tiver cobra? Aí desce também peneira e a gente mostra. Eu pego, sim. É, Raí é o cara. Raí pega e toma. Raí é um mito. Mito. Mordeu eu esse dia. Raí é um mito, gente. Eu deveria até, eu acho que, entregar meu canal pra ele. Não. Eu deveria trocar o nome do meu canal e dar pra ele o nome do canal. Trairona. Opa! Trabalho da traíra. Traíra a gente não põe lá não, porque a traíra é que complicada. Bonitinha. Nossa, que beleza. Podia fazer só um água só pra só pra traíra, né? Traíra. Seu vídeo, seu peixe. Já vi um vídeo. Cadê? Aqui, ó. É. Câmera errada. Câmera errada, é tanta câmera, tanta câmera. É, vamos. Soltar bicho, soltar bicho. Vai, solta. Vou botar pro rio abaixo. Pra cima, vamos pegar de novo. Vou tomar uma na cara aqui, ó. Levanta aqui, ó. Levanta, levanta. Isso, agora balança o mato. Pô. Vai que a gente pega um monsum. Eu tava querendo pegar um monsum pra fazer um wet cook. Botando lago? Não, tava querendo experimentar a carne. Fazer um vídeo comendo. Você já comeu monsum? Não. Eu comi, mas. Não, eu comi. Uma vez com o Raí pegou um. Nós só que nós fizemos na brasa. E ele botou um sal lá, misturado com alho, a carne do bicho ficou com gosto de churrasco. E a carne é branquinha, cara. É um pouco dura, mas é branquinha. Ó, borracha. É. Ó, barraca. Ó, aqui, ó. Opa, ó, tu vira. Nossa, filé. Filé, vem cá. Na minha caixa vai pagar aqui, quanto, Raí? Tô criando tu vira. Vai pagar quanto, Raí? Será que ela procria? Se tu vira aí. Não, ela procria desde que tem um ambiente, as condições perfeitas pra ela. Com mato dentro. Caixa d'água com mato? Deve procriar. Volta lá. Ela é predadora, tá? Ela come barrigudinho, grande, camarão. Eu botei uns barrigudinhos junto com a tuvira lá, ela depois os barrigudinhos sumiu. Câmera do da guarda da pesca. É Rodrigo? Ricardo. Ricardo, vou te falar uma coisa sobre ela que eu acho que você vai duvidar de mim.
Fala. É um peixe elétrico. É? Sério? Sério, é um sério. Bota lá dentro. Aí, ó. Rapaz, que grande, hein, velho. Ela é um peixe elétrico, só que tem uma diferença. Ela não tem uma descarga elétrica suficiente para que a gente sinta. Ela só usa uma descarga elétrica bem baixa, com volt bem baixo, só pra usar pra se localizar, porque ela é praticamente quase cega. Abre ali. Pequena, né? Uhum. E porque o ambiente onde ela vive é muito escuro. Então, galera, deixa eu fazer essa breve interrupção aqui só pra fazer uma observação. A respeito do que eu acabei de dizer da tuvira ser um peixe elétrico, aqui abaixo, o primeiro link na descrição é o link de um vídeo que a gente acabou de falar, que a gente fez recentemente no canal falando só da tuvira e mostrando que ela de fato é um peixe elétrico. E tem um experimento que eu fiz lá para provar isso. Isso é principalmente para vocês que não têm assistido esse vídeo e que vai achar meio confusa essa história que eu acabei de dizer dela ser um peixe elétrico. Então, primeiro link na descrição aqui é um vídeo aqui do canal que a gente explica a respeito disso. Beleza? Segue o vídeo. Põe aí, depois a gente solta qualquer coisa. Entendeu? Porra aí. A única espécie de peixe elétrico que capaz de dar uma descarga, capaz de a gente sentir ou desmaiar a gente, é o furaquê, que dá, chega até 600 volts. Uma fiação bem. Pensa, 600 volts na água ali. O cara, chega, o cara fica duro. Agora, por aqui agora. Cheio de pau aqui, ó. Vai não. Vai, não, vai, levanta aí. Não. Vai, meu filho, levanta. Vai que tem um. Vai que você pegou alguma coisa. Fundei no buraco, cheio de pau. Mano, perdeu a peneirada. É isso que eu tava percebendo. Olha, traíra. Olha, rapaz. Eu falei, né? Levanta a peneira. Mostra ela de lado aqui, ó. Olha a sua coloração. Levanta a peneira. Tá gorda, tentando comer piaba. Ó, barrigão. Tá doido. Sete meses. Pessoal, bonito, hein? É, abre a mão assim pra gente ver a coloração dela. Vai se debater, mas a gente mostra aqui rápido. Pessoal. Rapaz, bacana. Tá tão gordo que eu não tenho que bater, não. Tanto do piabo, tanto piabo tem aqui também. Assim, ó. Assim, pra dar carinho na testinha dela. Testinha. Fala pra ela voltar aqui depois que vai ter comida. Vai. Bota na boca dela. Trocar água, falando isso. Tem que morrer. Nossa! Rapaz, eu tô com água no pescoço. Você sabe que